meu tio, podemos? Não. Mais uma chance como essa? Eu disse que não. Às vezes me pergunto se o senhor aqui é mesmo Israel, meu tio. E eu me pergunto se no fim não será mesmo uma mulher que se sentará no trono da Filístia. Se o senhor continuar facilitando as coisas para ela... Vocês acham mesmo que se essa fosse uma informação importante, Caio já teria compartilhado? Agora saímos.